Boa noite aos amigos, amigas. É uma grande alegria retornar à Casa de Batuíra. Fazia já alguns anos que eu não via este ambiente importantíssimo do movimento espírita paulistano, né? E queria nesse início fazer... Agora já fiquei curioso, o que eu fiz? Não, o senhor não fez nada. Eu é que deixei de fazer. Eu vou pedir primeiramente a prece, como deve ser, no início de toda a reunião espírita. Ao doutor Eduardo, por favor. Em seguida eu passo a palavra ao senhor. Eu vou repetir tudo de novo. Eu me dei conta em seguida, então... Senhor Jesus, nós, espíritos encarnados e desencarnados, queremos agradecer por esta noite, por mais uma oportunidade que esta casa nos dá, pela presença amiga do nosso palestrante, pela presença desses benfeitores que cuidam tanto dos nossos trabalhos. E neste momento, Senhor, em que muitos reclamam pelos seus direitos, nós estamos aqui, Senhor, para aprender um pouco sobre os nossos deveres, nossas responsabilidades, nossos compromissos com a vida maior. Então, Senhor, neste momento, nós te pedimos, nos ajude a compreender melhor tudo o que aqui será exposto, que nós possamos explicar com as nossas mentes abertas, nossos corações preparados para receber essas lições, essas orientações, para que possamos aprender com o trabalho, com a responsabilidade e com o compromisso que nós já assumimos. Que possamos então dar início em teu nome a mais essa palestra. Que assim seja. Como eu dizia, é uma grande alegria retornar à Casa de Batuíra, esse espaço importante, tradicional e antigo do movimento espírita paulistano. Cumprimentar a cada um de vocês, agradecer o convite por essa oportunidade. E queria, nesse início, deixar publicamente uma gratidão profunda, à guisa de homenagem ao nosso querido professor Allan Kardec, que ontem completamos 150 anos do seu retorno ao plano espiritual. Que ele continue sendo um guia para nós cada vez mais fundamental e indispensável para que honremos o seu trabalho e façamos da doutrina espírita uma filosofia que efetivamente nos transforme e permita que contribuamos para a transformação do mundo. Então são 150 anos sem Kardec fisicamente entre nós, 150 anos de responsabilidades que cada um de nós que nos dispomos a segui-lo trazemos para o nosso cotidiano. E é nessa perspectiva de nos inspirarmos nos ensinamentos do professor Allan Kardec que o nosso tema da noite hoje é sobre deveres. Houve um problema técnico, e a gente teria aqui uma projeção didática para ir ajudando, mas houve um probleminha ali no equipamento, então eu vou acompanhando aqui, e com isso o resultado será só eu vou ver as imagens e vocês não vão ver as imagens que eu havia preparado, né? Então o nosso tema da noite é Não há vida sem deveres, nossos deveres morais cotidianos. Esse é o tema da noite, e nós gostaríamos de iniciar
convidando a cada um de nós que por alguns segundos pensemos no quantos deveres fazem parte do nosso dia a dia, do nosso cotidiano. Quantos deveres nós cumprimos, estamos cumprindo agora, e cumprimos há pouco, e cumprimos desde que levantamos de manhã durante o dia, e ontem, anteontem, o ano passado, há 10 anos, estamos sempre cumprindo deveres. Há pouco chegamos a casa e cumprimentamos as pessoas. Claro que alguns dirão, mas eu fiz isso prazerosamente, é verdade. Mas se por acaso não tivéssemos feito prazerosamente, talvez já nos sentíssemos compelidos, moralmente, a fazermos sem prazer, mas cumprimentar as pessoas, porque é de bom tom e é educado que seja assim. Isto não é um dever moral. Claro que quando encontramos os parceiros e amigos da casa espírita, fica muito mais fácil cumprir um dever moral. E quando encontramos o vizinho complicado no elevador do prédio? Também não temos o dever moral de cumprimentar, dar uma boa noite, um bom dia? E quantos outros deveres morais durante o dia? De não jogar o lixo no chão, de não responder a uma colocação mal educada do colega de trabalho, de não fazer um gesto obsceno no trânsito quando a gente é fechado? E quantos outros deveres morais fazem parte do nosso dia a dia? Alguns enormes, como de não atacarmos as pessoas na rua, de limitarmos as nossas pulsões até da nossa própria herança animal, e outros tantos deveres morais que nós estamos ainda trabalhando e burilando e nem percebemos. Eu brinco há pouco tempo, nas relações sociais brasileiras, nós aprendemos, por exemplo, que tínhamos que catar o cocô do cachorro na calçada. Até algum tempo atrás, isso não era uma exigência posta. Hoje é insuportável que alguém não faça isso. Não é um dever moral que a gente vai construindo? Quantos deveres morais nós nos defrontamos no dia a dia, cumprindo ou descumprindo? Por exemplo, parar na faixa quando não há semáforo para um pedestre atravessar? Ninguém vai rir? Ah, tem que rir, porque hoje é um descumprimento escandaloso. Há risco de vida de quem se fiar que o outro vai cumprir um dever moral. Daqui a pouco nós vamos falar se de fato ele é um dever moral, apenas moral. Isso não vem ao caso. Neste início, o que eu gostaria é de propor aos amigos esta questão íntima, que nós estamos a todo tempo cumprindo deveres morais. Vejam que agora, nesse exato momento, todos vocês aqui, exceto eu, estão todos cumprindo um dever moral. Pude me ouvir calados. Tá certo? Porque alguém poderia começar a ir, disso, que absurdo, que barbaridade, poderia? Poderia, mas não seria de bom tom, seria um descumprimento de um dever moral. Agora vejam como isso é sutil, porque se eu dissesse, a palavra está com vocês, alguém quer se manifestar, já não haveria mais problema. Então estas regras, entre aspas, do convívio, elas vão sendo construídas na medida em que nós vamos convencionando as maneiras como devem ser cumpridas. E aí está, portanto, um indicador de uma questão que a gente vai formular logo mais. Quais são as fontes do dever moral? De onde a gente extrai estas obrigações? Muitas delas são prazerosas e estão já completamente naturalizadas. Cumprimos e nem percebemos. Colocamos no piloto automático. Outras tantas ainda são penosas. Ainda é difícil ter que, no sábado à tarde, ir na casa do cunhado para aquele churrasco do sábado à tarde. Às vezes ainda é um penoso esforço. Muito bem. Será que se nós tentássemos compreender isso, e é essa a proposta da noite, à luz dos ensinamentos da doutrina espírita, será que ficaria menos pesado? Se nós colocássemos num painel teórico que o Espiritismo nos dá, para compreendermos onde se situam exatamente esses deveres morais, será que nós teríamos um pouco mais de leveza para cumprir isso? Então esse é o nosso projeto de trabalho. Se vocês estivessem com a tela nas minhas costas, vocês veriam agora que eu estou projetando um projeto de trabalho para os nossos próximos 45 minutos, que é a apresentação do tema. Então nós vamos falar de 4 itens, que eu vou ler para vocês. O dever moral na vida do homem e seu compromisso consigo mesmo. 2. A fonte do dever moral. 3. Os deveres morais propriamente ditos consigo mesmo, conosco. E 4. Os deveres morais para com o próximo e para com a coletividade. Então eu gosto de projetar um roteiro para que todos acompanhem conosco o raciocínio. E a gente começa então pelo dever moral
da vida do homem, o seu compromisso consigo mesmo. E eu queria, nesse momento, dizer a vocês que nós, sem percebermos, nós espíritas, eu quero dizer, me referir, e aí me refiro a todos nós encarnados ou desencarnados, mas que estamos já enfronhados no mínimo, no básico do conhecimento espírita. Há três elementos fundamentais que fazem parte do nosso cotidiano sem que nós percebamos. E eles são tão fundamentais que eles dão verdadeiramente o sentido da nossa vida. De tal modo que tudo que nós fazemos, das coisas mais cotidianas, elementares, às coisas transcendentes e de grande apelo moral e intelectual, elas estão sempre iluminadas por três balizas que delimitam o nosso pensamento, até os nossos sentimentos e os nossos comportamentos. O primeiro deles é o conceito de imortalidade da alma. Nós não precisamos colocar isso no córtex cerebral e deliberar. Será que eu acredito que eu já vivi antes e que eu vou viver depois? Não. Isso já está interiorizado e já faz parte do nosso cotidiano. O segundo é que nós estamos evoluindo. Que existe um grande projeto de evolução da humanidade como um todo e individualmente de cada um de nós. E que nós estamos a cada momento dando um passo adiante, ainda que estejamos marcando passo, parados no tempo, temos sempre a perspectiva de dar um passo adiante e, portanto, estamos caminhando naquela ideia de que seguramente amanhã será melhor do que hoje, para nós individualmente, ainda que no coletivo não seja essa a percepção do mundo que nós vivemos hoje. E o terceiro é a finalidade da encarnação, que nós estamos aqui neste momento, nesta experiência terrena, com estas finalidades, a de evoluir e a de dar cumprimento à imortalidade da alma. Então são três conceitos que se imbricam, que se conjugam muito fortemente, não fazem lógica uns sem os outros, e isso faz parte do nosso pensamento todo o tempo, sem percebermos. Na nossa relação com os filhos, por exemplo, nisso que há... antigamente eu dizia, Rui, que não há nada mais difícil na vida do que educar filhos. Aí os filhos cresceram, já são adultos, e eu já vou chegando daqui a 2 anos na condição de idoso. E hoje eu digo, não há nada mais difícil na vida do que viver, envelhecer. Né? Então a gente vai mudando a perspectiva do que seja mais difícil na vida. Seja lá o que for, é por isso que eu estou dizendo, tanto no envelhecer como no educar filhos, por exemplo, ou no manter o casamento, como a gente falava há pouco lá embaixo durante o café, de ter a esposa e os filhos, educando os filhos, em todas essas atividades, no exercício de uma atividade profissional, sendo cidadão, enfim, a todo tempo, nós estamos animados e iluminados por esta convicção de que somos espíritos imortais num projeto de evolução e estamos encarnados para melhorar. Isto faz todo sentido. Isso nos dá um sentido à vida. A observância desses deveres e obrigações, portanto, que a vida nos impõe, estarão sempre submetidos a este projeto de encarnação. Ou seja, os deveres que nós cumprimos a cada momento e a cada instante da vida, eles estarão no propósito de nos tornar pessoas melhores, de nos fazermos evoluir. E eles existem porque nós somos espíritos imortais e porque nós estamos num processo de evolução. As coisas fazem sentido. As coisas não são um jogo de caprichos da natureza que simplesmente nos coloca como se fossem peças soltas numa engrenagem sem nenhuma lógica. Portanto, as obrigações que fazem parte do nosso cotidiano, da nossa vida, elas são os instrumentos, as ferramentas que nos permitem dar esse sentido de crescimento e de evolução na vida, que é o que se espera da alma na grande obra coletiva da humanidade. Agora vejam que nós podemos, e fazemos isso cotidianamente, simplesmente cumprirmos estas obrigações, como dizia há pouco, no piloto automático, sem pensar. Será que isso é normal? Porque as pessoas aí fora com quem nós convivemos, será que cumprem as suas obrigações de forma não deliberada? Pois bem, será que nós, por outro lado, como espíritas, e com esta visão que há pouco a gente resumiu nesses três pilares, será que nós não estaríamos sendo chamados a todo tempo a tomarmos uma deliberação consciente de que cumprir os nossos deveres morais significa evoluir? Dar cumprimento à razão de ser, de estarmos encarnados? Cumprirmos com a finalidade que nos cabe na grande obra de criação e de construção de uma sociedade justa, fraterna, igualitária, equilibrada? Será que nós,
como espíritos imortais que somos, e dotados ou pelo menos acessíveis a este conhecimento que nos traz o Espiritismo, não temos, olha, mais uma obrigação moral, a de deliberar que temos obrigações morais, e a de deliberar que temos que cumprir e atender às nossas obrigações morais dentro das limitações que o momento reencarnatório nos coloca, as limitações do contexto, do ambiente, como as nossas próprias pessoais, do nosso passado evolutivo. Isto é, o Espiritismo, pela necessidade que nos impõe de agirmos de acordo com a razão, porque a razão era a matéria-prima por excelência do trabalho do professor Allan Kardec, nos convida a fazer com que o cumprimento das obrigações morais do dia a dia não seja apenas algo que se faça na inércia, mas que faça a partir de uma deliberação consciente de espíritos que sabem o que querem, de espíritos que investem claramente no propósito de melhoria moral e intelectual, de espíritos que querem efetivamente chegar ao final da encarnação melhores do que quando aqui renasceram. Isto faz toda a diferença. A diferença é de me deixar levar pela vida ou eu levar a minha vida. Assumir o comando ou eu estar no comando. Ser sujeito ou ser objeto. Quando eu simplesmente deixo que a vida me leve, dentro dos seus interesses, conflitos, caprichos, pequenas injunções do dia a dia cotidiano de um mundo materialista, eu sou objeto da história. Quando eu assumo nas minhas mãos o meu projeto reencarnatório, me assenhoreio destes conhecimentos que o Espiritismo nos dá, não só o Espiritismo, não sejamos arrogantes de achar que o Espiritismo é a única forma de darmos bom cumprimento à nossa encarnação. Mas como estamos numa casa espírita falando para espíritas, é do Espiritismo que nós estamos falando. Me assenhoreio desses conhecimentos e assumo a condição da minha vida, de cada momento do cotidiano, de cada relação, de cada diálogo, de cada olhar que eu troco na rua, neste momento eu deixo de ser objeto da minha história e passo a ser sujeito da minha história. Parece-nos que a proposta espírita, como é uma proposta educativa e não salvacionista, como é uma proposta filosófica e não religiosa no sentido antropológico do termo, sinal de que nós temos sim que sermos sujeitos da nossa vida e assumirmos essas obrigações morais a partir de uma deliberação racional, de uma tomada de posição, de uma elaboração em que eu chego à conclusão de que, peraí, eu tenho que cumprir isso, não é porque eu estou sendo obrigado, ou porque alguém está me ameaçando, ou porque eu cumprirei alguma pena se eu não cumprir, mas simplesmente porque eu quero ser melhor, porque eu encarnei para ser melhor, porque eu estou num grande projeto de melhoria, para isso eu reencarnei. Então, amigos, a pergunta que a gente coloca é o seguinte, como é que são essas obrigações no nosso dia a dia? Eu iria projetar para vocês uma divisão que ela é falsa, e dizer o seguinte: existem deveres jurídicos, existem deveres profissionais, existem deveres morais. Por que que eu digo que essa é uma classificação falsa e eu trago isso neste momento da conversa? Para nós prosseguirmos sabendo do que estamos falando. Imaginem aquele exemplo que há pouco eu mencionei, de parar na faixa dirigindo, né? Que todo mundo talvez dirija, numa cidade como São Paulo, todo mundo antes de ser cidadão ou o espírito imortal é motorista. Então imagine que nós estamos dirigindo um carro, e diante de uma faixa de pedestres, mas sem semáforo, a gente vê uma pessoa parada ali na faixa querendo atravessar. Existe um dever jurídico de parar nesta faixa para que esse pedestre atravesse, porque existe uma lei humana, chamada Código de Trânsito Brasileiro, que obriga que se pare e que impõe uma multa, uma penalidade, caso descumpra. Esse é um dever jurídico, esse é um dever jurídico, não tem a dúvida. Existem deveres profissionais, quem trabalha numa empresa tem que cumprir as ordens dadas pelo patrão, tiradas do planejamento estratégico da empresa, da meta a ser atingida, do fluxo que tem que ser obedecido, do procedimento junto ao departamento comercial, com o financeiro, com a TI, não sei o quê. Existem deveres que são profissionais, que fazem parte do cotidiano da empresa. Mas eu queria perguntar a vocês com toda sinceridade, por exemplo, parar na faixa de pedestre é só um dever jurídico ou há uma relação de respeito com aquela pessoa que está ali parada, que tem o direito de atravessar na faixa? Será que todo dever jurídico, ele não é também, ao mesmo tempo, e antes até, um dever moral?
E lá na empresa? Para fazer a empresa funcionar e que ela consiga gerar emprego, consiga recolher tributos, consiga contribuir para a economia, etc. Não há também naquele cumprimento daquelas regras um dever moral, antes até do dever jurídico e profissional? No exercício de uma função pública, será que cumprir corretamente, com probidade, a função pública, tendo como consideração o público-alvo da função pública, não é um dever moral muito antes de ser um dever legal ou funcional ou profissional? Então, se a gente for levar a fundo, nós vamos perceber o seguinte, que todo dever jurídico ou profissional, ele é também moral. Todo. A recíproca não é verdadeira. Há deveres morais que não são deveres jurídicos nem profissionais. Por exemplo, aquele que falamos há pouco, do dar uma boa noite para o vizinho no elevador, não é um dever jurídico. Ninguém, não há nenhuma lei obrigando que alguém diga boa noite quando entra no elevador. Nenhum. Mas é um dever moral. Então vamos ficar assim, do ponto de vista conceitual, que todo dever jurídico, profissional, esses deveres do mundo, vamos chamar assim, os deveres do mundo, eles são todos também deveres morais. Mas nem todo dever moral é um dever do mundo. Ou seja, os deveres morais são um gênero, os deveres do mundo são espécies. Por que que isso é importante e não é apenas um jogo de palavras? Porque aí nós passamos a compreender que tudo que a gente faz na vida, sem nenhuma exceção, é um dever moral. Fica pesado dizendo assim. Mas se a gente tentar compreender nesta perspectiva do espírito imortal que quer cumprir uma finalidade de se tornar melhor, e que para isso ele tem todos os instrumentos e ferramentas de um espírito imortal, a razão, o sentimento, a vontade de ser feliz, a disposição de ajudar o próximo, a vida em sociedade, que tem que ser balizada pela solidariedade e não pelo individualismo, são as ferramentas que fazem com que o cumprimento desses deveres morais, que são de todo tempo, da hora que acorda, a hora que vai dormir, e que está durante o desdobramento do corpo, durante o desdobramento da alma, durante o corpo, sono do corpo físico, todo tempo estaremos submetidos a deveres, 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 deveres. Então, que o façamos de modo mais leve para não ser tão penoso. Então, amigos, esse nosso texto, essa nossa conversa, ele é baseada num texto. Quem quiser depois ler quando chegar em casa, fica como lição de casa, que é do Evangelho segundo o Espiritismo, em que Kardec seleciona uma mensagem de um espírito mentor chamado Lázaro, recebeu em Paris em 1863. Eu vou ler um parágrafo, vocês leriam comigo se estivesse aqui, que diz assim, abre aspas, o dever é a obrigação moral, diante de si primeiro e dos outros em seguida. O dever é a lei da vida. É disso que nós estamos falando. Dever é a lei da vida. Ele se encontra nos mais ínfimos detalhes, assim como nos atos elevados. Tudo é dever. E essa lição está ao nosso alcance, compilada pelo professor Kardec desde 1863. Muito bem, se a todo tempo estamos submetidos a deveres, é o momento de perguntarmos qual é a fonte desses deveres. De onde ele vem? E vejam, isso é muito interessante. A depender da resposta, será o motivo do meu cumprimento. Porque se alguém disser que a fonte do meu dever é externa a mim, então é porque eu estou obrigado por alguém a cumprir o dever. E se eu estou obrigado, é porque eu estou, de alguma forma, sob ameaça. Lícita ou ilícita é outra conversa. Mas eu estou sob alguma ameaça, de alguma punição, de alguma represália, de algum retorno que eu não quero, que me seja desagradável, e que estão me dizendo, ou você cumpre o dever, ou reticências, não importa o que venha, eu sei que não é bom para mim. Então, se eu chegar à conclusão, aqui comigo, estou conversando eu comigo mesmo, de que o que me obriga a cumprir os meus deveres morais, todos aqueles de todo dia, seja alguma coisa externa a mim, aí vai ficar bem mais pesado. Porque além de ser um espírito imortal em processo de construção, eu sou um oprimido. Eu sou um esmagado por alguma coisa que me seja muito forte, que eu não tenho nenhum controle. Por outro lado, se eu chegar à conclusão de que a fonte do meu dever moral sou eu mesmo, aí eu fico, de novo, senhor da situação e assumo a condução do processo. E esta é a proposta da doutrina espírita. E nisto ela se diferencia das religiões ortodoxas que vigoravam na Europa até o iluminismo, ao tempo em que surge a doutrina espírita como um movimento pós-iluminista. Pois ela incorpora, de novo, os valores das religiões tradicionais que continuaram vigorando e não foram eliminadas como a história imaginava que aconteceria.
A proposta da doutrina espírita, portanto, retomando, é dar a cada um de nós a própria fonte das suas obrigações. As obrigações nascem da nossa natureza de espíritos. Ninguém de fora impõe. Aí alguém perguntará, ué, mas e Deus? Deus não impõe? Deus não é a fonte das nossas obrigações? Bom, do ponto de vista conceitual, alguém poderá dizer que sim, na medida em que Deus é a causa primária de todas as coisas e a inteligência suprema do universo. Então, nós temos que ter o cuidado nesse aspecto. Como em todos os outros aspectos que tratarmos de Deus dentro de uma casa espírita, de termos a perspectiva deísta e não deísta de Deus. Isso daria um tema para uma outra palestra. Num resumo muito rápido, a proposta teísta de Deus, ou a compreensão teísta de Deus, é de um Deus, desculpe a expressão, mas ela é bem didática, é um Deus que se mete na vida das pessoas até a raiz, e que começa a punir, castigar, ameaçar. É um Deus com quem se negocia, é um Deus com quem eu converso. Bom, eu tenho essas obrigações aí de ter que cumprimentar o meu vizinho, mas eu não suporto ele. Se eu, por acaso, for aí no ritual religioso no final de semana e cumprir algumas obrigações, dá para livrar essa obrigação? Quebra essa para mim? Esse é o Deus teísta. Então é o Deus que perdoa, é o Deus que castiga, é o Deus que pune. Então vejam que numa perspectiva teísta, e que se eu trago para a doutrina espírita, eu violo, eu deturpo a doutrina espírita, nessa percepção teísta, eu passo a cumprir as minhas obrigações morais para não ir para o umbral depois de desencarnar. Ou então para poder reencarnar melhorzinho, para eu conseguir manter uma situação pelo menos igual a que eu estou agora na próxima encarnação. Porque eu olho do lado no mundo, vejo gente tão pior que eu, falei, deixa eu tratar de cumprir a minha, porque eu não quero reencarnar como esse outro aí. Então eu começo numa negociação íntima pessoal com Deus. Esse não é o Deus da doutrina espírita. Esse não é o Deus da pergunta 1 do livro dos Espíritos. Causa primária de todas as coisas, inteligência suprema do universo, é o Deus deísta. Que é um Deus que nasce a partir de uma concepção iluminista do mundo. Em que este Deus dá as regras, dá as condições, dá as balizas, mas não se mete no que cada um de nós vai fazer com elas. Dá as leis. As leis são a expressão e a manifestação de Deus. Ah, mas não tem a misericórdia? Tem a misericórdia que essa lei nunca é revogada. E, portanto, nós sempre estaremos em condições de aprender. Nunca estaremos condenados, nunca estaremos perdidos, como nunca estaremos salvos. Esta visão revolucionária e libertadora da doutrina espírita, me perdoem a crítica, amigos espíritas, nós estamos perdendo, trazendo muitas vezes para dentro dos estudos espíritas uma visão das velhas religiões tradicionais que não se compatibiliza com o pensamento libertador de Allan Kardec. Então, vamos responder a questão. A fonte das obrigações pode ser Deus? Sim, vírgula, desde que compreendamos Deus na exata percepção do Espiritismo. E se compreendermos assim como causa primária, o passo seguinte será entender que nessa perspectiva de libertação, a fonte sou eu. A fonte é você, é o senhor. E é cada um de nós. Nós vamos cumprir as nossas obrigações, não é porque temos medo de punição, porque alguém está nos obrigando, porque estamos sob tortura ou sob grave ameaça. É simplesmente porque nós sabemos que é assim que a gente cresce. É claro que erraremos, descumpriremos a lei, descumpriremos as nossas obrigações, e esses descumprimentos serão formas de nos impor e de novo nos convidar ao crescimento. Isto é da lei. Não há ninguém, não há um Deus malvado nos castigando e nos punindo por causa disto. A dor poderá ser, e muitas vezes será, um instrumento para que nós aprendamos a cumprir as nossas obrigações. Não é uma punição, não é um castigo, não é a pena que se impõe numa obrigação jurídica descumprida. A multa porque não obedeceu à faixa de trânsito, a pena de prisão porque se cometeu um crime. Esta dor, Kardec usa uma expressão excepcional para essa dor. Alguém lembra? Como é que chama a dor que impulsiona o homem ao aprendizado? A dor do erro. A dor de não ter cumprido com a sua obrigação moral. Kardec usa uma alegoria trazida da velha mitologia. Aguilhão. Aguilhão é aquele garfo enorme que as figuras mitológicas do diabo usam para cutucar o traseiro das pessoas para fazer andar.
Isso tem um aguilhão, sabe aquele tridente assim que o diabo usa na mão? Kardec diz que a dor é um aguilhão que nos impulsiona ao progresso. E é só. Portanto, o descumprimento das obrigações, quando a fonte sou eu mesmo, é apenas um sofrimento que decorre de eu não ter cumprido a lei. Não há castigo nenhum nisso. Há um processo natural de crescimento, de aprendizagem e de progresso. Esta seria, portanto, a visão da doutrina espírita a partir de uma perspectiva deísta de mundo. Então, nesse sentido, amigos, a decisão de cumprir o dever, os deveres, é um exercício de livre-arbítrio. E nós nunca nos afastamos dele, embora tenhamos limitações ao exercício do livre-arbítrio impostas pelo contexto da vida, corpo físico e o mundo, processos educacionais, cargos psicológicos, etc. São limitações que a vida nos impõe, que nós permitimos que nos imponha ao livre-arbítrio. Mas mantemos o livre-arbítrio íntegro. E, portanto, é no exercício desse livre-arbítrio que nós vamos deliberar cumprir ou não cumprir as nossas obrigações. E esta é outra questão fundamental para nós compreendermos no Espiritismo, e que, de novo, muitas vezes nós espíritas perdemos isto. Esta visão, esta proposta libertadora do Espiritismo nos dá, vejam bem, o direito de errar. E às vezes a gente quer limitar a possibilidade do outro errar. Nós temos direito de errar, porque nós temos livre-arbítrio. E eu posso dizer, eu não quero cumprir essa obrigação, mas você vai pagar o preço. Eu vou pagar o preço. Se eu estiver consciente disso e disposto disso, é o meu livre-arbítrio. Isto faz parte do processo de liberdade do espírito, de construir a sua história. Ou nós somos sujeitos da história, é disso que nós estamos falando, ou não somos sujeitos da história. E eu posso ser sujeito da história para errar. Então eu não posso querer tolher o outro até o limite em que eu posso chegar. A partir dali eu não posso tolhê-lo de que ele erre, de que a gente faça opções erradas na vida. É preciso que estejamos conscientes do que nós estamos fazendo. Então, no exercício do livre-arbítrio, nós vamos cumprir as nossas obrigações ou descumpri-las. E aí, de novo, Lázaro, naquela mensagem que vocês leriam ali, estaria escrito assim, aspas, suas vitórias não têm testemunhos e suas derrotas não têm repressão. Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Por isso, dever moral é alguma coisa que corre aqui, dentro dessas velhas almas profundas de tanto tempo. E aí eu dizia, o descumprimento do dever enseja apenas novas e renovadas oportunidades de aprendizado, eventualmente estimuladas por dores. Meus amigos, então agora, para a gente partir para a reta final, mas que vai demorar alguns minutos, não estou concluindo ainda, mas é porque já seguindo o raciocínio, nós vamos falar agora dos dois grandes grupos de deveres morais. Primeiro aqueles para comigo mesmo, e os outros, e o segundo para com os outros. Então vamos começar, os deveres para conosco, os meus deveres para comigo mesmo. E aí, gente, identificá-los significa assumir o controle da nossa vida. E existem três grandes desafios. Essa palavra eu acho meio batida, mas ela indica bem o que significa isso. São desafios que a vida nos impõe de buscar este cumprimento dos deveres morais para comigo mesmo. E eu os classifiquei para esse nosso estudo, para fins exclusivamente didáticos, em três modalidades de deveres morais para conosco mesmo, deveres íntimos, que estão ligados diretamente ao nosso burilamento interior, a partir do qual será possível a expressão desses direitos na relação com o mundo. E aí vai ser a segunda parte, os deveres nossos morais para com o mundo. Nesses nossos deveres, meus para comigo mesmo, eu diria que nós precisamos, em primeiro lugar, de autoeducação, em segundo lugar, de autoamor, em terceiro lugar, de autoconhecimento. Esses são os três grandes deveres morais meus para comigo. No meu dever de autoeducação, é um dever moral que eu tenho, que você tem, que o senhor tem, que a senhora tem, que todos nós temos, de nos intelectualizarmos. Não no sentido do conhecimento acadêmico. Não que eu tenha que na segunda-feira à noite chegar do centro e estudar um pouco de física quântica, na terça-feira de manhã antes de sair estudar um pouco de sociologia, na quarta-feira um pouquinho de química orgânica. Não é isso. Não é isso. Claro que quem gosta deve fazer, deve ser prazeroso estudar química orgânica,
uma quarta-feira, 7 horas da manhã, deliciosa para começar uma quarta-feira. Aí é opção de cada um. É, o intelectualizar-se é no sentido de conhecer a lei natural. É de conhecer a lei que está escrita na consciência. Significa conhecer as regras do mundo. Conhecer estas leis deste Deus deísta. As regras do jogo para que a gente possa jogar bem. Conhecer o regulamento. Isto é o dever que nós temos de autoconhecimento, de autoeducação. Significa buscar um conhecimento de como nós estamos no mundo hoje, o que, é que nós estamos fazendo aqui, qual é o meu propósito reencarnatório, é quem eu sou, né? Aí a gente já começa a buscar um pouco do auto-amor, que aí eu começo a entender as minhas fragilidades, eu começo a gostar de mim mesmo, apesar das minhas fragilidades, eu identifico as minhas fragilidades e eu não me culpo por causa disso, que a culpa é o sentimento que mais pode me aprisionar e me travar nesse processo de evolução. Então eu olho aquele erro que eu cometi num certo momento, identifico o erro e digo para mim mesmo, quando eu o cometi, era o melhor que eu podia fazer, tanto que eu o fiz. Hoje eu não faria mais. O que me cabe, portanto, é refazer, reconstruir o mal que eu fiz naquele momento, se ainda for possível, e sobretudo não repeti-lo mais. Esse processo de elaboração dos meus erros e, portanto, de valorização das minhas experiências pessoais, isto é auto-amor, isto é auto-perdão. E isto é autoconhecimento, porque significa que eu estou indo buscar quem eu sou, o que é que eu trago das minhas encarnações passadas e desta mesma encarnação. Que tipo de traumas eu construí, que tipo de relações íntimas pessoais eu construí comigo mesmo, o que é que eu tenho no passado que está camuflado. Quem pode fazer uma psicanálise, ótimo, isso ajuda. Mas não é indispensável. A gente pode fazer sozinho, desde que nós tenhamos disposição para isso, serenidade para isso, a prece cotidiana ajuda, a meditação ajuda, a literatura espírita tem muita coisa útil, a literatura não espírita na área da psicologia tem muita coisa. Enfim, é um esforço de nos tornarmos pessoas melhores e não deixarmos que a correnteza nos leve. Como se fosse um barquinho de dobradura numa correnteza num dia de chuva, que é a coisa mais inerte que tem no mundo. Nós não somos assim. Nós somos os artífices de nós mesmos. Portanto, autoeducação, formação intelectual, autoamor, depuração do sentimento, e autoconhecimento, libertar-se dessas imposições sociais na busca da autenticidade, esse é o nosso dever moral por excelência conosco mesmos. Essa questão da autenticidade e da segurança pessoal é fundamental, porque nós vivemos no mundo das aparências e dos papéis. Então, a todo tempo, nós estamos sendo chamados a montar papéis, a maneiras de nos comportarmos. Aqui na casa espírita, no ambiente de trabalho, na rua, em família, nós estamos sempre vivendo papéis. Quando eles são autênticos, perfeito, é assim que tem que ser, ótimo. Isso é autenticidade. Mas quando eles são construções falsas, são apenas máscaras de teatro, são apenas papéis no sentido das personas, isto é falso e, portanto, não vai nos levar àquele projeto de crescimento individual. A autenticidade é a segurança de saber, eu sou assim e eu não tenho que dar satisfação a ninguém até o limite dos deveres morais. São, portanto, a baliza de até onde eu posso ir mantendo a minha autenticidade. É claro que nesses deveres morais consigo mesmo, ou conosco, daria, não uma palestra, mas um seminário. Há muita coisa a se aprofundar em termos de auto-amor, de auto-educação e de autoconhecimento. Isso é apenas uma síntese para nós situarmos do que é que nós estamos falando quando se fala de educação moral conosco. E quando falamos de deveres, educação moral não, de deveres para conosco, e quando falamos de deveres para com o próximo, para com a coletividade, nós estamos partindo de um pressuposto fundamental, de que nós não temos como construir aquele projeto de evolução pessoal sozinhos. Jamais. O espírito humano, ele é, por excelência, um espírito gregário ou social. Nós só faremos o nosso projeto individual de crescimento com os outros. Não significa que eu possa fazer o projeto de crescimento pessoal do outro. Jamais. Jamais. Mas eu posso e devo auxiliar o outro no seu processo. Obrigação moral, dever moral de ajudar o outro. Não é faculdade, é dever de ajudar o outro no processo dele. E ele tem, por sua vez, o dever de me ajudar no meu processo. E eu a ela, e a ela, o senhor, e a todos nós, numa coletividade
de bilhões de espíritos encarnados e desencarnados em torno desse planeta. Portanto, o nosso processo de crescimento individual é um processo coletivo. Embora eu só possa fazer o meu sozinho. Ele é, se dizer um dedo, personalíssimo, não pode ser delegado. Eu sempre gosto de contar uma historinha, me permite rapidamente? Para compreender isso, eu acho isso muito interessante. É aquele sujeito que chegou aí aos 57 anos de idade, obeso, sedentário. E aí ele vai fazer os exames de rotina no médico, ele já está sentindo umas dorzinhas, uns cansaços, uns perrengues e tal. E aí o médico faz lá os exames e diz para ele, olha, você tem que romper esse sedentarismo, senão você vai ter problemas sérios, coronários, cardíacos, e você vai ter problemas de saúde graves daqui para frente. Mas eu não suporto esse negócio de academia, de ter que correr no parque da Água Branca, isso para mim é insuportável. Pois é, mas não é isso, ou você vai ficar doente. Aí, como ele é um rapaz muito bem de vida, o que ele resolve fazer? Ele contrata um educador pessoal, educador físico pessoal, o pessoal gosta de usar a expressão em inglês, eu não gosto, mas vai lá, o personal training, contrata o personal training, porque ele tem que fazer exercício físico. E combina com ele lá um preço, X, fala, eu vou te pagar X por semana, para que 3 vezes por semana você vá lá no parque da Água Branca e corra para mim. Isso é delegar o nosso processo de crescimento moral. Não dá. Né? O processo de crescimento moral é como este, de condicionamento físico. Só eu posso fazer. Eu não posso delegar ninguém, por mais dinheiro que eu tenha para contratar o melhor personal training de São Paulo, não vai adiantar. Mas eu só posso fazer esse processo com o outro, na minha relação no mundo, na minha relação de cotidiano em família, na rua com os desconhecidos, com as pessoas em situação de rua debaixo da marquise da padaria, com as pessoas que eu não conheço que estão na periferia sofrendo agruras horrorosas, as pessoas que estão em Moçambique sem ter condições de sair de um desastre natural horroroso, porque não há ajuda nenhuma num país despedaçado pela exploração econômica, das pessoas que estão na guerra da Síria, das pessoas imigrantes que estão atravessando o mar Mediterrâneo em barcaças, das pessoas, dos índios que estão sendo mortos e explorados no Mato Grosso do Sul. Em todas essas circunstâncias, lá estamos nós, cada um de nós, fazendo o nosso processo de realização pessoal. E fazendo também com a nossa esposa em casa, com os nossos filhos, com os companheiros de casa espírita, com os companheiros de trabalho, com o meu chefe, com todo mundo. O barco é um só. Nós todos somos tripulantes de um único barco. Por isso, os nossos deveres morais com o outro não são deveres morais egoístas. Isso seria a negação completa do Espiritismo. São deveres morais solidários, de fraternidade. E, sobretudo, deveres morais coerentes com o propósito de uma doutrina que quer construir o reino de Deus na Terra. Que é uma doutrina de paz, de justiça e de fraternidade. Portanto, os nossos deveres começam exatamente no momento em que nós nos dispomos a eliminar ou contribuir para a eliminação do egoísmo nas relações sociais. Esse é o nosso dever. É o dever de fazer com que cada momento e cada gesto do nosso agir no mundo seja um agir de acordo com os postulados morais da doutrina espírita. Quais são os postulados morais da doutrina espírita? Os postulados de Jesus. Kardec é claro em dizer que o que nos interessa no cristianismo é o ensino moral. Está na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo. Lá está o código ético, que depois está desdobrado, está desdobrado na terceira parte do Livro dos Espíritos, as leis morais. Aquele é o projeto político, social e político do Espiritismo. Ali está a maneira de nós sermos no mundo, que é cumprir os nossos deveres morais. Por exemplo, eu projetaria lá, para a paz. Este é um compromisso, uma obrigação moral que todos nós temos, de contribuir para a paz. Por isso é incompatível, me perdoem, respeito a opinião de todo mundo, que nós, de alguma forma, possamos aderir a algum projeto de violência, de armamentos, de criminalidade combatida com criminalidade, de violência combatida com violência, de gestos que combatem, que ensinem a violência para crianças. Isso é incompatível com uma proposta espírita baseada no Evangelho, baseada no alto amor, baseada no alto perdão. É uma contribuição de um dever moral para a paz. Então é preciso que tudo esteja alinhado no sentido de enfrentamento da violência e do ódio. E da substituição da violência e do ódio
pelo respeito, pelo amor e pela compreensão. Esse nosso dever de agir para com o próximo tem que estar voltado para a igualdade, para a equidade. Naquele momento eu brinquei, eu não quero reencarnar como alguém que está hoje aí padecendo na periferia. O meu compromisso tem que ser de tentar contribuir para a condição, para a melhoria da condição de vida dele. Porque como reencarnacionista, sim, eu sei que eu posso reencarnar lá. Que hoje eu sou de uma maneira, amanhã eu serei outra. Que hoje eu sou um homem branco e heterossexual, e amanhã eu posso ser uma mulher negra e homossexual. E vou padecer de todos os preconceitos e a violência de uma sociedade machista, misógina e homofóbica. Portanto, esta visão, além da matéria, é inerente a uma obrigação moral do espírita no mundo. O nosso dever moral é agir para o esclarecimento, é agir para que haja sabedoria e, portanto, enfrentamento da vulgaridade, da ignorância, na busca de uma sabedoria em que as pessoas tenham acesso às suas próprias condições pessoais de crescimento e às condições de funcionamento do mundo, para que sejam todos sujeitos dos seus destinos, espíritas ou não, católicos, evangélicos ou ateus, umbandistas, judeus ou muçulmanos, todos temos que ser sujeitos das nossas vidas. O Espiritismo nos dá uma ferramenta, a que é melhor para nós, por isso nós estamos aqui hoje. Para os que são evangélicos, eles estão no templo deles e lá eles têm a ferramenta deles. Para nós pode não ser boa, para eles é. Isso não importa, porque é exatamente desta pluralidade que nós vamos conviver e juntos eles vão nos ajudar e nós a eles. Deveria ser assim. Portanto, o nosso dever moral, qual que deve ser? O de agir pela igualdade e pelo conhecimento, para que todos tenham igualmente acesso a uma informação que cada um vai usar dentro do seu passado espiritual, dentro dos seus recursos, dentro dos seus valores, dentro dos seus propósitos. E não somos nós que vamos julgá-los. Também não é Deus, porque não é um Deus que julga, lembra? Quem vai julgá-los é eles próprios, nas suas consciências, nas suas relações interpessoais, nos prejuízos que fizerem ao próximo, por ação ou por omissão. O nosso dever de agir no momento do cotidiano é pela civilização. Na busca dos padrões de civilização, Kardec vai dizer que a civilização substitui a barbárie. E, portanto, as relações, quando estão baseadas na violência, na exclusão, na deturpação do conceito de direitos humanos, como se não fosse o fundamento ético básico da sociedade, nesse momento nós estamos investindo na barbárie e não na civilização. A civilização é a busca da gentileza, é a busca da relação de respeito absoluto pelo outro, a tolerância. Esse é o nosso dever moral na relação com o mundo. É a busca, enfim, da justiça. A busca da justiça é a realização da obra divina na Terra. A justiça é dar a cada um o que é seu. Kardec vai buscar o conceito aristotélico de justiça. E todos nós, o que é que temos? Direito de quê na Terra? De plenas condições de exercer as nossas potencialidades. É preciso garantir a cada espírito que encarne no mundo o mínimo existencial para viver com dignidade e desenvolver todas as suas potencialidades como espírito imortal. Este é o dever moral por excelência de um espírita que esteja imbuído do seu projeto reencarnatório e evolução. Esta é uma síntese, amigos, que certamente nós poderíamos aprofundar em várias discussões e até no seminário. O que a gente pretendeu trazer aqui de básico e de fundamental é uma provocação em torno desse conceito de deveres. Porque, de fato, alguém comentou, possivelmente na prece, que nós estamos num momento de grandes exigências de direitos. Com razão, estamos mesmo. E não há sociedade civilizada sem direitos. Isso, a construção do conhecimento no Ocidente, nos últimos 300 anos, já mostrou isso. Mas é preciso, sim, que façamos essa contraface. Temos direitos e temos que exigi-los. Nenhum direito a menos, como se diz por aí. Mas temos deveres. E esses deveres fazem parte da nossa vida e como espíritas. A característica deles, muito mais do que um dever político, do que um dever jurídico, do que um dever profissional, são deveres morais. Porque nascem no fundo dessas velhas almas sofridas, que estão aqui dentro gritando por paz, por fraternidade, por segurança pessoal. E é isso que nós temos que satisfazer. A nossa e a de todos nós, com quem convivemos, com quem cruzamos os caminhos, no sentido de buscar este sentimento de plenitude e de felicidade, que só o cumprimento consciente dos deveres morais perante nós mesmos e perante o mundo nos dá. Então eu queria agradecer muito
esta oportunidade de estar aqui com os senhores e as senhoras hoje e deixar-lhes uma última frase de Allan Kardec, na verdade está escrita do Espírito de Verdade, que está na 913 do Livro dos Espíritos. E ele diz o seguinte: quem nesta vida quiser se aproximar da perfeição moral, deve extirpar do seu coração todo o sentimento de egoísmo, porque o egoísmo é incompatível com a justiça, o amor e a caridade. Ele neutraliza todas as outras qualidades. Que fiquemos sempre com as lições do professor Allan Kardec e os nossos esforços por sermos melhores. Muito obrigado e boa noite a todos. Uma alegria muito grande recebê-lo, e mais que por um dever, mas por um prazer, para externar esse nosso agradecimento, a nossa gratidão, nós gostaríamos de oferecer um presente a você, e eu vou pedir que seja pelas mãos da Roseli. É obrigação. Que entregue também uma lembrança para o Ricardo e para a Daniela, o nosso agradecimento pela apresentação linda que vocês fizeram no início da nossa noite. Sim, que foi escrita pelo geral. Eu vou pedir ao Geraldo agora para fazer a nossa prece final e em seguida nós damos alguns recados finais. Então nós agradecemos a Deus, nosso Pai, a Jesus, nosso Mestre e Senhor, por esta palestra que nos faz pensar muito sobre os nossos deveres aqui na Terra, os nossos deveres para conosco mesmo, para com o nosso próximo, que nós todos possamos fazer essa reflexão e procurar nos elevar espiritualmente e moralmente. Agradecemos ao nosso querido Batuíra, mentor espiritual desta casa, que nos permite realizar esses eventos, que nos instrui e nos ajuda a reconhecer em nosso próximo um irmão nosso a quem nós devemos ajudar e de quem nós também devemos receber ajuda. Que essa equipe espiritual aqui presente abrace a todos nós e que envolva o nosso irmão orador em vibrações de gratidão por tudo que Ele trouxe para nós nesta noite. Senhor Jesus, seja conosco, Mestre, hoje, agora e sempre, e que assim seja.